paz, todos vou cumprimentar. Eu cumprimento a essa encarregada, que por ele eu fui chamado. É só pulia girar, plena de jaca, despeço o convite. Lá é subatista, mas quem vai comandar? E na viola comandar, eu já dei mil estoura. No dia tem seu serviço e à noite vamos cantar. Vamos cantar aquilo que nós aprendemos, levando a palavra de Deus. Cada casa que passar, de casa em casa, nós vamos passar cantando. O povo vamos encontrar, na areia sul e encontrar. Onde no encontro a gente assiste aquela cena, os dois ao pé fazendo vela, vendo a galera vibrar. Dia 14, o dia tá finalizando, o dia tá comemorando. Que vai festejar esse convite. Eu passei pra toda a gente, os três do Oriente, todos vai abençoar.